E a palavra do Senhor nos ensina que o homem, ele deve amar sua esposa, assim como Cristo amou a igreja. Nosso amor é um presente. Manter acesa a chama é o desejo de quem ama. Nosso amor é um abrigo que nos livra do perigo. Viver em comunhão é o segredo da união. Pra mim foi um presente que desceu do céu. Alguém especial, mais doce que o mel, que mudou meu jeito de pensar, me deu mais um motivo pra sonhar. A felicidade estava perto, mas eu nem notei. Há muito tempo já te amava, mas nem reparei. Só agora Deus me despertou e me mostrou o amor. Presente de Deus. Deves defender. Ele deve prover sua esposa. Ele deve trazer segurança à sua esposa. Por ter me dado um presente de Deus. Um presente de Deus. Eu sempre sou grato a Deus. Por ter me dado.